Olá, gente, meu nome é Sirlei. Eu sou artista da Terra e estou aqui para mostrar para vocês um pouco do meu trabalho e contar um pouco da minha história. Meu sofrimento começou muito cedo, quando aos 8 anos de idade a morte veio e pegou o papai. Eu era muito apegada a papai, sofri bastante com sua morte. E mal me recuperei da morte de papai, a morte veio então e pegou a mamãe. Por ser uma criança diferente das outras, ninguém quis me criar. Fui então levado por umas tias até uma casa de assistência ao menor, casa de franceses, denominada creche Bom Manguá. E lá, após amargurar 8 meses de angústia e sofrimento, enfim, encontrei o paraíso. Rogério, um rapaz alto, louro, forte, 1,90m, bem bruto. Lembrava até o papai. E desde esse dia, minha vida mudou. O Rogério passou a ser meu amante, escravo e mulher. Mas a morte não estava satisfeita. Um dia de sexta-feira, na foto do estado do HQ do centro histórico, eu pego o Rogério. Como se não bastasse amargurar toda a perda, tive que suportar a dor da traição, porque quem estava do seu lado na hora do acidente não era eu. E sim, Mandouga. E o médico não veio dos ternão, com quem Rogério é casado há 2 meses e um filho de 6. Oh, Rogério, por que me fizeste sofrer? Decidi em diante e resolvi virar compositor e compus uma música, exprimindo toda a minha revolta em relação a Rogério. Eu queria que vocês me ajudassem dando uma vaia quando eu citasse o nome do falecido. É mais ou menos assim. Rogério, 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 vou feliz e virginou, meu amor. Rogério, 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 vou pegar caminho da questão. Porteira de fundo, está com de pezinho, e a lua fim império. E eu, aqui tão fofinha, sem teu carinho, nesse mistério. Sério? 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 S
ensinou. Meu amor, vamos lá, vamos! Rogério, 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 agora vai! Rogério!